Fala aí, galera! Eu sou Julinha. Eu sou o Beraldo. E eu sou o Fabinho. Nós somos da Rádio Top Norte FM com líder Mato Grosso para toda a região norte mato-grossense. Representando Compre Peças, peças de acabamentos para caminhões. Estaremos hoje, ô Beraldinho. Lá em Rondonópolis. Fazendo o quê, Fabinho? No primeiro Unitruck, né? Com a galera aí para os caminhões, né? Com a galera dos caminhoneiros aí, para trocar aquela ideia, fortalecer as parcerias, que isso é muito importante. Exatamente. Lembrando que é uma iniciativa, Beraldo. Transdeck, TDK, Segtruck, Tracker e a Metaltech. Show de bola, galera! Estamos chegando aí nesta quinta-feira, estaremos juntos e mixado, porque de Cuiabá a Santarém é a melhor que tem.